Fiz uma hidratação aqui no meu cabelo, porque ele tava precisando demais. E eu vou dar uma ajeitadinha nessa cozinha, vou lavar a louça. Hoje eu vou cozinhar feijão e tô pensando em fazer uma janta diferente. Eu vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer. Enquanto isso, eu vou organizando aqui. Eu tinha deixado o feijão de molho aqui, meia horinha. Aí coloquei aqui agora, coloquei umas folhinhas de louro e vou colocar pra cozinhar. E, gente, vou falar uma coisa pra vocês que vocês vão até rir da minha cara. Eu não sei fazer feijão. Eu fui lá na minha mãe e falei assim, mãe, me ensina como é que faz feijão que eu vou fazer agora. Preciso fazer feijão. Vou fazer e vou deixar congelado, porque fica mais fácil. Aí eu vou temperar só na hora que eu tirar os potinhos do freezer. Aí eu vou colocar aqui. Vamos ver se esse feijão vai dar bom, hein? Tirei a coxa do freezer. Vou ajeitar aqui já a nossa jantinha. E como eu tinha prometido pro Bernardo que ia fazer uma sobremesa pra ele, nossa primeira sobremesa na casa nova, decidi fazer um pudim, que a gente gosta muito. Aí já fiz aqui a caldinha do pudim e agora eu vou bater o pudim. Vou deixar a calda aqui pra ela esfriando. Vou começar a fazer ele aqui agora. Aí eu tô gravando pra vocês a receita lá no meu TikTok. Vou deixar meu TikTok passando aqui pra vocês me seguirem lá também, tá bom? Vou mostrar aqui pra vocês a conquista. Consegui cozinhar e temperar o feijão. Coloquei aqui também 3 potinhos no freezer que eu fiz e deixei, vou deixar congelando. Sem tempero. Aí eu só vou tirar e vou temperar na hora que eu quiser comer. Ó, comidinha no fogo. Galinha corada. Arrozinho já tá pronto. Arroz branco. E o feijãozinho aqui. Aí eu tô fazendo agora uma salada. Vou colocar meu azeitezinho. E uma coisa boa aqui, a minha roupa tava tudo assim, dentro das gavetas, né? Eu vou agora lá na minha tia buscar uma cômoda que eu ganhei e vai dar pra mim organizar melhor as minhas roupas. Eu vou ver se vai dar pra mim colocar as minhas e as do Bernardo. Que no outro vídeo eu mostrei pra vocês que eu tava colocando assim, ó, dentro da gaveta, dobradinha.
dia seguinte por aqui, consegui organizar a cômoda toda. E ela é bem grandona, ó, cheia de gavetas. Só que eu só consegui colocar as minhas roupas. Não consegui encaixar aqui as roupas do Bernardo. Aí tá tudo assim, organizadinho, da forma que foi possível. Aí as roupinhas do Bernardo, eu deixei aqui mesmo. Já tava na gaveta, né? Só que aí eu ajeitei esse móvelzinho daqui, pra deixar ela mais no alto. E tá bonitinho também, tá organizado. Dá pra manter assim, bem arrumadinho, né? À vista, assim, à mostra. Aí aqui em cima eu aproveitei e coloquei toalha, lençol, edredom. Porque aqui não tinha espaço mesmo, eu não sabia onde que eu ia colocar essas coisas. Aí aqui eu coloquei minhas roupas íntimas, as meias do Bernardo, as roupas dele também íntima. E, gente, hoje eu tô cheia de notícia boa. Consegui consertar a minha bica. Eu tinha mostrado pra vocês que a bica tava com vazamento, né? Tava pingando e molhando a cozinha toda. Agora eu tô com bica nova. E cada conquistazinha, né, é muito gratificante pra gente. Aí, louça lavadinha. Aí eu tinha colocado o pano daqui pra lavar. Vou colocar aqui pra poder ficar mais bonitinho. Vou ajeitar aqui agora meu café da manhã. Aí eu vou comer uma salada de frutas. Ó, banana, um pedaço de mamão e maçã. Em cima eu coloco chia e linhaça. Frutas todas cortadas. Aí agora eu vou colocar no meu prato. Eu vou agora lavar roupa. Aí eu vou aproveitar e vou testar aquele produtinho que eu mostrei pra vocês que eu comprei, de tirar a mancha. Vou tentar tirar essa mancha daqui dessa blusa. É uma mancha de ferrugem. Na hora de lavar, deve ter soltado, né, de algum botão. Essa blusa, gente, novinha. Bernardo só usou uma vez. Aí vamos ver se vai dar certo. A forma de usar ele é passar no tecido seco e deixar de 5 a 30 minutos. Eu vou deixar 30 minutinhos e depois eu vou passar de novo. Repetir o processo se não melhorar nada. Pra mim poder ter uma opinião formada sobre o produto. Ó, ele é esse daqui, ó. Tirei o produto aqui, lavei a blusa e nada. Não funcionou nada, gente. Tô chocada. Vou ver se eu consigo testar outra receita. Me conta aí nos comentários o que que vocês acham que poderia tirar essa mancha aqui. Meu Deus, gente. Eu acho que ainda ficou um pouco amarelo aqui ainda. Uma impressão minha. Nem sei também. Jesus. Vou colocar ela lá na máquina pra lavar com as outras roupas, pra me estender. Lavei minha sandália hoje mais cedo e olha como é que ela tá branquinha. Eu lavei com Cif. E sandália branca, gente, é um problema sério. Sandália e chinelo, né? Como a gente usa, assim, bastante, então cada usada tem que dar uma lavada. E eu consigo manter ela bem, ó. Ela tá na cor bem bonita.
Não ficou amarelado, não. E o sif também ajuda também a preservar também a cor. Tomei um banho aqui. Aí acabou de chegar uma encomenda pra mim, que eu abri aqui junto com vocês. E, gente, só adiantando vocês que eu comprei um monte de coisa pra decorar minha casinha. E nos próximos vídeos eu vou mostrando pra vocês conforme for chegando aqui. E eu tô animada pra decorar coisinhas de Natal. Spoiler pra vocês. Esse daqui eu sei que é coisa de cabelo, porque lá no aplicativo da Shopee, eles sempre falam, né? Quando vai entregar, quando tá a caminho. Aqui. Ó, e lembrando pra vocês que tudo que eu compro na Shopee, eu deixo o link aqui na descrição. As coisas que eu recomendo, eu sempre vou deixando o link pra vocês. E eu comprei esse acidificante infusão 2.0 da Weed Care. Esse produto daqui, gente, ele é maravilhoso para cabelo poroso, para cabelo fraco, fragilizado, ressecado, danificado. E meu cabelo, ultimamente, ele tá num estado que eu não tô sabendo lidar muito bem. Mas quando ele fica assim, eu sei que esse produtinho daqui me salva. Então eu comprei ele de novo, já faz tempo que eu usei ele, meu cabelo tava maravilhoso. Então eu vou voltar a usar ele de novo na minha rotina capilar pra me ajudar. Vou soltar meu cabelo aqui pra vocês verem. Então, de frente, meu cabelo tá bonito, tá definido, tá brilhoso. Só que atrás, gente, esse meio daqui é um problema sério na minha vida. Meu cabelo aqui, ele fica muito ressecado, ele não aceita muito produto, ele tá muito poroso. Então, quando ele fica assim, eu sei que esse produtinho me salva. Então, eu vou usar aí, vou incluir na minha rotina pra tentar dar uma melhorada na saúde do meu cabelo. Cheguei agora do mercado. E no outro vídeo eu tinha mostrado pra vocês que eu tinha comprado coisas de sacolão, né? Tinha aproveitado a promoção. E hoje foi a promoção da carne. E como uma boa dona de casa, tô aproveitando as promoções do mercado, né? Aí eu só tava com frango e ovo. Agora temos carne nessa casa, graças a Deus. Aí eu comprei linguiça, comprei salsicha, comprei carré, comprei acém, comprei contrafilé. Deixa eu ver aqui. Comprei paleta. E é isso, muito dona de casa ela. Aí eu vou organizar aqui agora na geladeira. E, gente, eu tô numa correria danada. Pra lá e pra cá o tempo todo, mil e uma utilidades. E é assim, né? Essa é a adaptação. Essa tá sendo a minha primeira semana na minha casa nova. E as coisas vão melhorando, né? E às vezes eu tenho um pouquinho de medo, porque é muita responsabilidade pra uma pessoa só. Mas eu sei que Deus não dá nada pra gente que a gente não possa suportar. Então, fases, as fases são assim, né? Os ciclos, eles vêm com um pouquinho de dificuldade, mas a gente sabe lidar e a gente vai passando e as coisas vão evoluindo. Gente, esses dias foi o aniversário do meu pai. Ele completou 60 anos. E como eu tava assim na correria, eu não consegui fazer o bolo pra ele. Mas como eu sempre faço bolo pra todo mundo, pra ele não poderia ser diferente. Um bolo super especial, né? 60 anos. Aí eu fiz essa massa daqui. Aí eu coloquei aqui recheio de ninho com Nutella. Esse daqui é chocolate ao leite com gotas de chocolate. E embaixo é ninho com chocolate. Aí eu vou aqui passar o chantilly em cima, vou cobrir ele e daqui a pouquinho eu vou lá pra casa dos meus pais pra gente bater um parabéns pra ele. Atrasado, mas valendo, né? Porque esse bolo daqui deve estar maravilhoso demais, com certeza. Terminei aqui de fazer o bolo e eu deixei ele bem simples. Em cima eu coloquei essas raspinhas de chocolate. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Já fica por aqui pra acompanhar mais da minha rotina, tá bom? Beijos!
Música.